tradicional jantar dos prefeitos aconteceu na noite desta quarta-feira, na 40ª edição da Expo Inter. O evento foi realizado na Casa do Gaúcho. O jantar é uma homenagem aos gestores municipais. Durante o evento com os prefeitos, o governador José Ivo Sartori assinou um protocolo de intenções para ampliar o programa Jovem Aprendiz. Eu acho que na Expo Inter, na 40ª edição, nós temos que mostrar toda a nossa capacidade de superação. E superar o individualismo pelo trabalho coletivo e pelas grandes lutas que teremos daqui para frente que travar juntos. Posso dizer a todos os prefeitos, nós vamos continuar o processo de mudança e de transformação da estrutura do poder